Estamos iniciando o nosso programa Visão Social. Eu aqui, você aí, aqui pela nossa TV Mundo Maior. Olha, esse mês está especial. Cada programa a gente está falando com uma liderança respeitada, consagrada aqui na Bahia. E uma delas que estava aqui aguardando para a gravação disse: Medrado, vou pensar que você só tem essa camisa. Eu virei assim: ora. O importante não sou eu, são os entrevistados. E hoje eu estou aqui com Manja Seara Ribeiro. Esta mulher é uma lenda aqui na Bahia. Não estou sendo agradável a ela, não. Sabe? Uma lutadora contra a intolerância religiosa. Filha de Mangilda de Ogum, que teve sua morte precoce em função de uma intolerância religiosa. Ela lutou contra uma igreja que, em verdade, os seus adeptos ficaram chamando, invadiram o terreiro de Mangilda. E até hoje, esse preconceito, essa intolerância presente, não é, Manja Seara? Sim. Que alegria você estar aqui conosco. Eu que agradeço, né, ser acolhida assim por você é muito importante. Isso faz com que o autocuidado, a autoestima, né, é muito bom. Você é muito amada, você é muito amada. Um amigo nosso da Boa Nova, da Rádio Boa Nova, ele é assim um admirador seu. Mandei uma vez um vídeo seu para ele, para a Lê Anselmo. E ele ficou assim emocionado, agradeceu muito. Mas me diga, Jaciara querida, a intolerância religiosa ainda é muito forte, não é? É, Medrado, você iniciou falando de Mangilda, né? Eu fico assim, quando você fala, eu começo a contar, né? 21 anos e 10 meses da morte dela. E os casos de intolerância religiosa têm crescido, né? A gente tem visto aí vários casos de intolerância religiosa, inclusive ligada à Mangilda, né? O busto dela foi violado em 2016 e agora em plena pandemia, né? Também foi apedrejado, quebrado. Mangilda tem um memorial com um busto em um dos cartões postais de Salvador, que é a Lagoa do Abaeté. Então, eu lembro que já jogaram tinta, não é? Já... E agora recente, né? Esse mês agora, de novembro, mês da consciência negra, mais um busto foi violado, né, de Monrunhó, também foi pintado, pinchado, dizendo coisas horríveis. Então, não passa, o tempo passa, mas o preconceito, a intolerância religiosa, ela tem afetado muitas nossas comunidades. Você passa muito frequentemente, né, Jaciara, por intolerância religiosa, não é? Porque você, como você diz, eu ando com o que eu sou. Você é uma Ialorixá. Gente, é a Ialorixá no candomblé, é assim, é a rainha, é a sacerdotisa maior. Então, é aquele centro da reverência do terreiro, o centro da reverência da religião do candomblé. Então, sendo você um Ialorixá, que todo mundo sabe que é aqui na Bahia ser uma Ialorixá, inclusive você, que é muito conhecida, assim mesmo a intolerância é cruel. Eu acho que aí é que fica pior, né? Porque quando eu ando no shopping, quando eu ando nas ruas, vem agora mesmo dirigindo e as pessoas olham a ponta, né? De estar amarrado, queima. Infelizmente, as pessoas tem tido isso, nessa liberdade de achar que é normal agredir o outro. Com toda a lei do dia 21, que é o Dia Nacional de Combate à Intolerância Religiosa, a gente sabe que o Centro de Referência de Combate ao Racismo, Nelson Mandela, está aí também, a Secretaria de Reparação, mas não para. Eles têm um momento atual, não sei se é o que está na mídia, né? A gente tem
governantes que excita isso também. Então, eu acho que isso também tem crescido muito em função disso. O dia 21 de janeiro é o Dia Nacional de Combate à Intolerância Religiosa, porque foi no 21 de janeiro que Mãe Gilda tombou em razão da intolerância religiosa. Jaciara, querida, mas o que anima você a não desistir nessa luta? Que é muito grande e eu acompanho já há 20 anos. É, eu acho e tenho certeza que é a fé, né? A fé e o que eu acredito no orixá. Porque não só a minha mãe tombou, mas a perseguição adoece muitas mulheres de Candomblé. A gente ter o terreiro invadido, a nossa imagem maculada, isso adoece. A gente vê as nossas crianças irem para a escola e não poder dizer que é de Candomblé, com toda a lei 10.679, mas se a professora é evangélica, ela vai demonizar as nossas crianças. Então, a intolerância religiosa não está só na figura da Yalorixá. Está na saúde, quando nossos filhos vão para o médico, está na educação, quando vai para a escola, está na faculdade, está no trabalho. Então, nos nega tudo em função da nossa religião. E ainda tem essa associação bárbara, né, do racismo. Sim. Também. Porque não apenas fica a intolerância pela religião, mas também pela o racismo, cor, né? pela cor, não é? Pela cor. Então, a pessoa fala, sou de Candomblé, sofro. Sou mulher, sofro. Sou negra, sofro. Então, o racismo, ele é estruturante, né? Ele não dá sossego. As mulheres negras do estado da Bahia têm mostrado muito isso, né? A gente tem acompanhado como a gente tenta mudar essa situação e tem que denunciar. Se você não denunciar, acha que é mimimi, acha que é briga de vizinho, até porque nós não temos uma delegacia especializada, né, contra um crime de racismo. Então, quando a gente vai denunciar, isso é coisa de vizinho. Não é. É racismo e intolerância religiosa. Tem que ir para cima, né? Tem que se jogar como um trator e dizer, eu estou aqui. E essa questão de usar as roupas é nos afirmar, né? Sim. Porque uma freira, ela pode ir para o aeroporto e ela passa normalmente. Um Yalorixá, todo mundo chega perto, quer tirar foto, achando que é baiana de cerimonial. Uma diferença muito grande. O que é um Yalorixá e o que é uma baiana cerimonial, né? Então é importante. É verdade, é verdade. A gente vê realmente, não é, todo esse aparato de preconceito, mas estimular. É, ele é estimulado. Ele é estimulado. E eu acho que há um projeto para isso, né? Tem igrejas que marcham em função de destruir o Candomblé, né? Eles oram para isso. E a gente não faz isso. O Candomblé é uma religião que não faz proselitismo. A gente não bate na porta de ninguém, venha para o terreiro. Não, o terreiro é aberto. Se você quer ser acolhido, a gente acolhe. Mas ninguém diz, se você entrar, tem que ser do Candomblé. Todo mundo é livre para escolher. Quanto tempo, Rafa? Jaciara, tem uma questão que uma vez eu estava até conversando com a mãe Ângela, a filha de Mancarne, lá do Gantuá, a respeito, talvez, a palavra, claro que por preconceito e ignorância, todo nós, sacrifício dos animais. Mas não é um sacrifício. Não é, eu acho que quem usou essa palavra sacrifício não foi feliz e aí pegou, né? Porque a nossa religião é religião oral, né? As palavras ficam soltas no ar e a gente vai terminando, reinventando, e o orixá vai dando caminho. Mas não é um sacrifício. Para mim, é uma questão de sobrevivência. A gente faz a oferenda de uma forma como todo mundo come. É, e tudo é aproveitado. Vai chegar o Natal agora, ninguém vê que é um sacrifício matar tão peru, tão porco, né? Pra festa. É verdade. Pra festa ainda joga fora, né? E ainda bota maçã na boca. Na boca, assim, porco, né? E o candomblé não, a gente cria os animais. Como antigamente nos interiores, a pessoa criava para comer com a família. Agora há um momento especial que a gente cultua o orixá, né? Algumas partes são oferecidas ao sagrado e tudo, até o couro é aproveitado para encorar os atabaques. Então a gente não está fazendo sacrifício, pelo contrário. Nesse momento todo que o país passa, o candomblé é um espaço que dá conta. Dá conta de alimentação, dá conta de acolhimento. É, isso do acolhimento é uma coisa muito importante, porque o registro que eu tenho é de que o candomblé não recusa ninguém, não tem discriminação de nenhum tipo, nem de gênero, não, nem não, de nada. Etnia.
dia. Você chega e a gente prepara o corpo com os banhos, com as aduras, né, o que a gente reza, o que a gente canta, e a pessoa recebe o sagrado naquele momento. Nem sempre é ofertado animais, nem comida. Às vezes você dá um banho e canta para o orixá e a pessoa sai purificada e curada de muitas coisas. Pois é, gente. Mãe Jaciara Ribeiro. Esta mulher lutadora, eu digo aqui na Bahia, algumas ficam ciumadas, viu? Mas não precisa ficar, não, que você acolhe todas elas. Eu acho que para as mulheres de candomblé, até bom ter uma Jaciara, que é uma energia que elas vai, ficam enciumadas, né? Quando eu digo que ela é a top model das elorixás aqui da Bahia. Mas olha, não é? E eu falo alguma mentira? Ora, muito obrigado. Sou direitinho, né? Obrigada. Olha, peraí, um minutinho só, Rafa. Tire só um segundo sua máscara para que todo mundo veja o seu rosto. Olha aí ela. Medrada é ódio. Pois é, gente. Eu vou continuar aqui respondendo as suas perguntas. Olá, eu sou José Medrado e estamos iniciando o nosso programa Visão Social. Não estranhe pensando que você está vendo o mesmo programa da semana passada. Eu só não mudei a camisa porque a gente gravou dois programas. Então, o conteúdo é inédito. A camisa que é a mesma. É um prazer, gente. É um prazer muito grande estarmos juntos. Me honra a sua audiência, não é? Vocês viram aí, não é? Eu estou fazendo de novo esse reinício, mas vocês viram aí a entrevista que eu fiz com Mãe Jaciara Ribeiro, do terreiro Abassá de Ogum, aqui de Salvador. Como vocês puderam ver pela entrevista, a mãe dela sofreu intolerância religiosa e teve um problema cardíaco e morreu. Estamos vivendo tempos de intolerância religiosa. Ai, meu Deus! E as pessoas estão intolerantes com tudo e com todos. Olha, vocês me desculpem, mas as pessoas andam com medo até de falar o que elas pensam porque vão ser atacadas. Não é o que elas vão reagir, não, o que elas vão falar. É um momento assim de barbárie. A gente vê a pessoa chegando para outra e dizer assim: não, se afaste de mim, senão eu vou dar um murro na sua cara. Como a gente viu. Uns jornalistas aqui da Bahia ouvirem isto. Oh, pelo amor de Deus, não me venha defender grosseria, barbárie, não. Não me venha, não. Sei lá, defenda até pessoas porque você gosta, mas defender barbárie, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. E como Mãe Jaciara disse, até hoje sofre, né? A gente viu que a cada 4 horas no Brasil, a polícia do Brasil mata um negro. A cada 4 horas. Isso é normal? Isso é normal? Olha, participe, mande sempre as suas mensagens. Você sabe, precisamos contar com seu apoio para manter no ar a nossa TV Mundo Maior, a nossa Rádio Boa Nova, porque em algum momento que você ouviu lá, o que você viu por aqui, tocou em você ou alguém que você conhece. Então, para que isto possa continuar modificando vidas, precisamos da sua ajuda. Seja um sócio do Clube Amigos da Boa Nova, ou se você já é, busque mais informações pelo 0800-1201-838. 0800-1201-838. Alguma forma nova aí de você ajudar. Ao Pix é 11, o DDD daqui de São Paulo, 97261-0272. 11 97261-0272. Vamos aqui às suas,
as suas mensagens que você mandou pelo nosso WhatsApp. Cadê ele aqui, Rafael? Eu li. Cadê ele? Aqui, deve estar aqui nesse papel. Exatamente. Você mandou pelo WhatsApp 71, é o DDD daqui de Salvador. Esse não é o do Pix, não. É o DDD de Salvador, 71999151617. 71999151617. Ok? Vamos lá! Oliana Mello é de Poços de Caldas. Oh, saudade de Poços de Caldas. Entrei na galeria virtual pelo site da Cidade da Luz e vendo os quadros mediúnicos que você pinta, fiquei com uma curiosidade. Você escolhe os espíritos para trabalhar ou eles escolhem você? Em qualquer dos casos, qual é o critério? Não, eles escolhem e alguns chegam e não conseguem. O critério é da sintonia e da vibração. Então tem espíritos que têm uma sintonia, uma vibração mais fácil. Outros não. Então, é exatamente isto. Eu me coloco, Poliana, à disposição. Né? Então, é como se disparasse um alarme lá para eles. Aí, pelo meu padrão vibratório daquele dia, isso aí é por conta do quê? De estresse ou de alimentação, o que for. Aí, olha, tá mais assim para eu fazer esse processo. Geralmente Renoir é um modulador, digamos assim, de vibração. Então ele modula, ele gera essa sintonia. Tá bom? Um abraço para você, menina. Eu tive aí pela TV Cultura, TV Poços, um programa de mais de 10 anos. Programa de televisão, aí a Sociedade de Estudos Espíritas Allan Kardec, SEAC, era a grande organizadora disto. Foi um período muito legal, depois ficou muita coisa para que eu desse conta e não deu para eu continuar. Cecília Reis é de Guarulhos, São Paulo. O reiki ajuda na recuperação da depressão? Tem uma sensitiva que atende meu marido, cobrando um valor pequeno. O reiki já faz parte do Sistema Único de Saúde do Brasil, mas isso não é garantia. Ah, eu não sabia, não. Faz parte, é? Olha, eu não conheço o reiki. Eu sei que é um passe, não é? Eu tenho as minhas reservas. Mas, por exemplo, a pessoa fez formação em reiki, pagou, não é? Porque Jesus disse, dá de graça o que de graça recebeu. O passe a pessoa não pagou, não é? Para receber as orientações, os cursos. Mas o reiki, parece-me que sim, não é? Mas sempre fica aí o livre-arbítrio. Eu não consigo entender, por exemplo, médium que faz pintura mediúnica, que vive da pintura mediúnica, mostra assim aquele trabalhozinho ali para tentar justificar que é em benefício, mas a gente sabe que não. Pessoas que vendem cursos, têm sua profissão, mas vendem cursos espíritas e para ter acesso tem que pagar. Eu não consigo entender isto. Os livros psicografados também, sabe? Pessoas que vivem disto. Olha, quais são os exemplos que temos aí? Chico, Divaldo. Todos se aposentaram, eram servidores públicos. Eu fui fazer meu concurso também lá atrás, quando eu tinha 19 anos, 20 anos entrei e saí quando me aposentei, com 39 anos de serviço entre o Judiciário Federal, eu fui do Tribunal Regional do Trabalho e fui menor aprendiz do Banco do Brasil, né, que conta como serviço público também. Né? Então, mas... é aquilo, não me cabe aqui estar julgando, nesse caso, o reiki. Agora, eu me sinto no direito, sim, de criticar esses companheiros espíritas, porque é a minha religião e eu sei o que prega a minha religião. Tá bom, Ceci? Laí da Silva, Lair da Silva de Contagem.
Uso remédio para dormir e não me lembro do que sonho. O remédio sonífero tira a lembrança do sonho. Foi minha médica que passou o remédio. Estou com 65 anos e a insônia foi depois dos 61 anos. Antes eu lembrava do que sonhava. Olha, há esse efeito, sim. Há esse efeito. Você sonha, mas como você bem colocou, você não lembra, não é? Então são os mecanismos de defesa do nosso consciente. Mas olha, de qualquer forma, as questões que se iriam para estar no sonho, porque não vai ver o sonho apenas como um encontro espiritual, algo assim, revelador, não. São os processos também aí dos nossos recalques da nossa mente, não é? Então, de alguma forma, isso vai aparecendo aí, isso vai se tornando mais superficial. Agora, é bom que você faça uma análise, uma psicoterapia séria, tá bom? Isto ajudará você aí nos seus processos, tá bom? Um abraço aí! Olha, bigó! É bigó que diz aqui, de Nova Iguaçu. Devo guardar esperança do ano 2022 sem ser mais digerível? Quero pensar com Lulu Santos, para todo mal a cura. A cura é uma música dele. Bigó, devemos sim, devemos. Eu só me lembro de Chico e que Nelson Ned cantava, né? E tudo passa, tudo passará. Então, sua dor vai passar. Se não passar, aprenda a conviver com ela. E tudo passa mesmo. Olha, estamos chegando ali ao final do nosso programa, não é? A Rafael já me disse que eu só tenho 2 minutinhos. Então, eu quero dizer a vocês que a pandemia não acabou. Continue se cuidando, tome sua vacina, não caia nessa conversa fiada de ninguém, porque vacina faz isso. Olha, tanta estupidez que a gente anda ouvindo. Me desculpe quem pensa assim está me vendo agora. Mas olha, o mundo todo está errado. Só a meia dúzia estaria certa? Será? Pois é, me queira bem, porque não custa nada. Só vai fazer bem ao seu coração, mas se você não quiser, eu vou entender, é natural. É da lei, da afinidade, simpatia, antipatia, tá bom? Um abraço, até a próxima.